Boa tarde, galerinha. Estamos aqui no sítio aqui, gravando um vídeo. E trouxe Beca hoje aqui pra Beca ver se resolve um problema que nós estamos tendo aqui. Olha ele aí. E aí, Beca, tudo bom? Tudo bom. Tudo jóia? Tudo jóia. Beca, nós estamos com um problema muito sério aqui com esses patos. Sabe que nós temos aqui muito pato. Tá ali um monte de pato. E eu tô perdendo os ovos dele, que eu tô... É pra mim colher aqui uns 15 ovos. 15... Só delas. Só delas. E eu acho um, dois... E que aqui tem um curaru comendo. Um curaru que dá mais de quase 1,5 m. Outro dia o irmão viu ele bem aqui. E eu já lutei pra pegar e não consigo. Como é que a gente faz, Deca? Tu que é do lado do interior, tem costume, como é que faz? É fazer um quebra pra pegar ele. Quebra? Quebra. Quebra resolve. Resolve. É só fazer dentro do buraco que ele passa bem aí. É só fazer o quebra dentro do buraco. Que quando ele vem no buraco, ele cai dentro do quebra. E o quebra, Ele dispara e pronto. Vem em cima do pescoço dele. quando chegar ele tá pronto. Mas tá prontinho. Tem certeza disso, Tem Beca? certeza, tem certeza. Pode fazer o quebra. Pra te ver. E dá aquele coisa, nós faz um frito dele. Um frito? É. Do camaleão, do curaru. camaleão, Do curaru, rapaz. O quê? Curaru. Curaru. É mesmo, Beca? Curaru é bom que é a beleza, rapaz. Ah, então tá certo então. Tá aí. Lasca de coco nele aí, faz bem temperado e nós, ó, se passa nele. Enche a barriga. Enche a barriga. Não faz mal não, Beca? Não faz nada. Pra quem tem pressão, não, quem tem Faz essas... não, faz não. Camaleão não. É forte. É forte. Anima até o caba, né? É. Pois é. Cabra fraco. Tá. É mesmo, Beca? Tem um camaleão que a gente come, tem um curaru que a gente come. A gente come. Ah. E Beca, então diz aí agora, esse vídeo aqui, que eu tô gravando aqui contigo, tu tá explicando, agora pro povo assistir ele, como é que o povo faz? Inscreva no canal, Inscreva no canal. deixe seu like, Deixa do seu lado. deixa o seu like, Deixa o seu lado. compartilhe esse vídeo Duvido. com todas as pessoas, Toda pessoa nos ajude. me ajuda. Deixe seu joinha, Deixa o joinha. joinha, Joinha. tá bom? Tá bom. Obrigado, povo. Obrigado. Nos ajuda. Me ajuda. Ô, Bequinha bom.